Liga ela, Raul. Vamos gravar o som dela. Rumo a Florianópolis. Moto do Raul deu um probleminha. Já verificamos o óleo aqui, mas tá tudo certo. A parte de cima tá muito barulhenta. Chegue lá. Eu acho que a economia de energia, eu acho que ela se desliga. Agora tá funcionando. Pra lá também, né? É. Conseguimos chegar a batedeira aí. Bujão de óleo e a batedeira. Agora só falta chamar a Rosane. Acho que até dá pra ver o hotel dela. Ela disse que viu nós dobrar a esquina. Acho que ela tava esperando lá. Deixa eu ver aquele lá. Camping Costa do Sol. Conseguimos chegar. Rosane, trouxe todo mundo pra cá. Duas motos. Toda essa gente aqui em duas motos. Tomando cerveja e comendo carro. É, uma das motos era o tanque de óleo e a outra moto é a máquina de costura, né, Raul? Batedeira. E a carninha vai ficar boa. Vai, vai sim. E o S é medão. Tudo por conta das filhas. Olha só que lindo. E o gênio. Aqui tá a cerveja. Vai ser o suficiente até as 3 da tarde. Que horas são agora? Tá, olha, acho que tem que ir no mercado. De novo, Alexandre. 1h30, cara. Isso daí eu. Depois de quase 8 horas de viagem, moto com probleminha, mas chegamos bem. Toma aí, vamos relaxar um pouquinho. Vamos tomar nossa cervejinha. Isso aí. Ó, estão chegando os transeuntes. Provavelmente são pedintes. Trocamos cerveja por outra coisa. E a praia dos argentinos, né? Os uruguaios. Exatamente, sim.
realmente o rio. O rio acaba ali. Uma tubulação subterrânea. Ali é o trapiche. Aqui, vai, aqui saem os passeios, né? Amanhã a gente vai passear. Chegou um tempo excelente, hein? Segura o pretinho. Música, música de uruguaia. Impossível. Essa aqui é a plataforma da onde saem os passeios. Sei que não tem como enxergar, mas o Raul tá lá na sombra, lá cuidando da cerveja. Ali é o camping. Lá onde tem aquele mato, o eucalipto. Foi esse chapéu. Rosane, é aqui, ó. Foto. Foto. Mas filmando também. Então filma nós. Joga pesado, hein? É aqui na praia de Canasvieira, hein? Juntamente com o cara que falou que é pão duro, mas tá cheio de dinheiro. Tá vendo aquele prédio ali? Tá vendo? Daquela esquina na outra? Pois é. Nada é meu. Cara, falou. Praia de Canasvieira. Florianópolis, Santa Catarina. Estamos no camping Costa do Sol, uma estrutura muito boa. Agora ele é só nosso. Mas no verão ele lota. Nossas instalações. E os fundos do camping dão direto ao mar. Acesso à praia. Aqui são os fundos do campo. Tem uma sombra, faz parte do campo, o pessoal da praia não tem acesso. E aqui tem um folgado tomando mate. Aham, pode passar. Hoje tem um pouco mais de nuvens, mas até é melhor assim do que aquele solão de ontem, né?
aqui outra piche de Canasvieiras e sai os passeios de barco. Os primeiros passeios do dia. Vai, eu não vou poder ir, ter que ir pra casa. Eu volto amanhã.